estou bem. Eu vou ficar bem, só nos ajude a levar os outros para um lugar seguro. Tá barrada por dentro. Obrigado. Deve ter uma saída. Este mural mostra o momento em que encontraram o vale. Deve ter parecido o paraíso. Está ali. Talvez eu consiga desbloquear daqui. As catacumbas. Ficaremos seguros lá. Um tipo de paiol. Isso pode funcionar. Um berloque de cervo antigo, entalhado da galhada de um cervo. Pode ter sido um objeto importante, ou um brinquedo de criança. Afastem-se da porta! Obrigada, Lara. Eles estarão seguros nas catacumbas, por enquanto. Eu sei que você procura a fonte divina, mas meu povo vai morrer para protegê-la. Seu povo já está morrendo. Vocês não podem protegê-los para sempre. Nós duramos até agora. Mas, por enquanto, estou feliz de tê-la como aliada. Eles estão indo para a torre. Ainda temos gente lá. Leve os outros para um lugar seguro. Eles precisam de você. Parece um tipo de mapa, mas eu não consigo ler o que está escrito. O dia que eu tenho...
Preciso que você chame a atenção da Trindade. Como puder. Deixe comigo. Eu posso fazer. Chão! Abaixem-se! Maldito! Parece que estamos em vantagem. Bom trabalho. Os helicópteros estarão ao alcance em breve. Eles estão aqui. Nós conseguimos. Lara, você está aí? A Trindade está
invadindo a torre. Estamos presos na catacumba abaixo. Droga! Esperem! Eu tô indo! Estamos entrando nas catacumbas. Precisamos de reforços. Entendido. A caminho. Por que não jogamos um monte de granadas e acabamos com isso? Não. Ela tá aqui! Pode crer que eu tô. Mantenham essa posição! Avançar! Encontrado!
Jacob. Eles se foram. Temo que essa batalha esteja longe de terminar. Pode me contar mais sobre esse lugar? Você merece isso. Venha comigo. Na antiguidade, nosso profeta trouxe a fonte divina para este vale. Meus ancestrais construíram Kiteji para protegê-la do resto do mundo. Por quê? O que é a fonte divina, Jacob? Um artefato esquecido por muito tempo. Acreditamos que ela contém um fragmento da alma de Deus. Reza a lenda que aqueles que olharam para a fonte receberam a imortalidade. Mas outros sempre foram atraídos para cá em busca de seu poder. A Trindade. Sim. Eles desejam espalhar as trevas pelo mundo. Com a fonte, os soldados deles seriam implacáveis. Então me ajude a encontrá-la antes deles. Esse fardo não é seu. É claro que é. O meu pai morreu por isso. Você não pode preencher o vazio dentro de você, Lara. Só você pode libertá-lo. Eu vou encontrá-la. Com ou sem você. Espera! Sofia, me largue. Eu tenho que fazer o que puder. Você derramou sangue por nós. Eu quero ajudar. Você sabe onde o Atlas está? Na catedral. Nos arquivos abaixo. Mas não a seguiremos até lá. Por quê? O que tem lá? Os outros. Os imortais. Eles matarão qualquer um que entrar. Meu pai acredita que eles impedirão a Trindade. Eu não posso aceitar esse risco. Eu sei. Toma. Leva isso. Vai te ajudar a chegar até a catedral.
Lara, se você estiver indo para a catedral, a Trindade estará em todo lugar. Eu sei, mas eu não tenho escolha. Acho que é hora deles largarem o passado. Se eu conseguir encontrar o Atlas, ele pode levar a fonte divina. Eu posso tirá-la daqui. Eles não precisarão sofrer mais. Eles podem compartilhar o peso da verdade com o mundo. Teve um que eu poderia ter mantido vivo. Mas o bônus não vale o trabalho. Sim. Um deles se rendeu e os caras da companhia estavam de olho. Tive que brigá-lo. Estão levando-os de volta para a antiga prisão? Só os que parecem saber alguma coisa sobre o Atlas. Constantino vai interrogá-los. O resto está reunido perto da catedral. Alguém vai se divertir. Devem ser eles. Eu queria que eles fossem teados. Vou verificar. Volto. Hã? Acho que temos um problema aqui. Mas que porra? Vou verificar. Entendido. Vamos embora.
Os mercenários podem terminar a busca por aqui. Precisam de nós no acampamento base. Deixa-os aí. Entendido. Tudo limpo. Entendido. O que ele disse? A decisão não é dele, mas vai recomendar nós dois. Depois vai haver um tipo de cerimônia de iniciação. Só isso? Lá! Inimigo encontrado! Come on.
tiro!